Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar e finalizar a série aí do Prince of Persia, The Sands of Time no PlayStation 2, beleza, galera? Tá 96% de jogo. Antes de começar, galera, deixa seu likezão, se inscreva no canal. O canal do meu irmão e do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Deus abençoe todo mundo que tá assistindo. O vídeo tá sendo gravado aí às 4h45 da tarde, beleza, galera? Então bora lá, hein? Certeza que nós estamos no final, galera. Tá 45% já de jogo. Espero que o meu áudio e a câmera esteja normal pra vocês aí. Bora lá, sem enrolação, galera. Eu acho que vai dar pra finalizar já nesse episódio, né, galera? Infelizmente, o jogo é muito da hora. Muito difícil também, hein? Bora lá. Vamos lá. Espero que esteja normal aqui, né? A câmera tá pegando normalzinho pra mim, galera. Bora lá. Pular ali já, né? Beleza. Beleza, galera. Ali foi de onde nós viemos, né? Não, eu não sei mesmo. Só um caminho normal mesmo. Beleza, galera. Vai estar meio brilho aí pra vocês, tá? Que pra mim tá normal também, ó. Tá um brilhão ali. Não tem nada. Beleza. Vamos lá, galera. E agora? Não, não tem nada ali. Beleza. Lembrando, galera, que é minha primeira vez jogando, tá? Vou estar zerando com vocês aqui, não sei de nada. Bora lá. E agora? Boa, galera. Nossa, fiquei com medo de cair já, mano. Que eu não gosto dessas partes, tem esses parkour, mano. Beleza, tem um lugar ali. Deixa eu vir aqui primeiro, galera, pra ver se não tem nada. Vou explorar bem o joguinho, mano. É, tem água aqui, mas... estamos com a vida cheia, galera. Não vale a pena, não. Bora lá. Tá bem legal o joguinho, galera. Pena que tá no final já. Fiquem aí ligados no canal, galera, que... acabando essa série aqui, eu vou começar do erro e fim, beleza? Bora lá, aí, morcego. Não pega, morcego? Boa. Morceguinhos são chatos pra caramba, galera. E agora? Vou chegar ali agora. Ai, putz, galera, caí sem querer. Tem que chegar até o final. Será que vai voltar tudo? Não, galera, tá bem. Bora lá. Boa. E agora? Será que ele pula daqui, velho? Pulou, galera, não é que pulou mesmo? E agora? E agora? Ah, acho que tem que pular ali, ó. Beleza, galera. Boa. Vamos lá, hein? Boa. Boa, galera. Vamos.
Beleza, galera, bora lá então. Boa. Agora aí tem a faquinha pra finalizar, né? Nossa, que parry. Jogamos muito, galera. Ah, levei também. Jogando bem, galera. Ó. Boa. O ângulo aqui pra mim na câmera tá perfeito, galera. Nossa. Beleza, galera, se inscreva no canal aí, ó, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Em breve é do Henry Ruffin, beleza? Passe no canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado. Deus abençoe todo mundo que tá assistindo, galera, bora lá, hein? Bora lá. Nossa, galera, pena que tá chegando no final. Gostei tanto desse joguinho, velho. Mas seja difícil, né? Bora lá. Nossa, galera, voltou tudo no tempo, hein? This belongs to you.
the dagger of time, but it is locked away within my father's treasure vault. How much do you think time is like a river that flows swift and sure in all directions? But I have seen the face of time, and I can tell you, they are wrong. The time is an ocean in a storm. You may wonder who I am and why I say this. Sit down, and I will tell you the tale of none that you have ever heard. Nossa, galera, ficou o dia inteiro contando. His signals a flaming arrow shot into the air. Prevent him, and my father's army will know the traitor has been unmasked. They will turn back. I have a secret for vengeance. Nossa, galera. Nossa, o cenário tá bem bonito, hein, galera. Olha só. Tá bem bonito o cenário, hein. Nossa. Boa, galera. Opa, esse é mais perto, hein? Boa, lembrei a defesa dele. Boa, galera. Ué? Mais um, galera. Galera, estamos jogando bem. Boa, quebrou a defesa dele, já era. Boa. Aí, boa. Do you have any last words you wish me to...
Boa, tem que batalhar agora contra ele? Oxe! Vai, galera! Ai, que malandro, galera. Tá, acabou, galera? Dá pra pular, não? Não dá pra pular, galera. Bom, esse aí foi a série, né? Do Prince of Persia, The Sands of Time, galera, do PlayStation 2. Espero que vocês tenham curtido, deixem o seu like. Baixar isso aqui, galera, vai que tem direito autoral, né? O outro já deu direito autoral. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. Passem no canal do meu irmão, o canal do André. Tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Ajudem lá, galera. Não sei se tem mais... final, né, galera? Um crédito aí? Não sei. Faça ideia, galera. Mas se inscreva aí no canal, galera. Aqui eu vou trazer a do Erro e Fim agora, tá? Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. Esperar agora acabar pra ver. Quero ver o que tem no jogo, galera. Vocês bloqueiam alguma coisa, sei lá. Gostei do joguinho, galera. Muito da hora. Os puzzles é bem difícil, hein, mano. O jogo é bem difícil, mano. Gostei pra caramba, galera. Muito da hora, hein, o joguinho. Pensando em pausar aqui, galera. Da hora que acabar os créditos, eu volto aí com vocês. Beleza? Já volto aí, galera. Beleza, galera, voltei com vocês, ó. Acabou de acabar os créditos. Vamos ver, galera. Como é que vai mostrar? Pra você não vai mostrar mais nada? Não, iniciou no jogo de novo. Bom, galera, é isso aí. Não aconteceu nada demais, galera? Deixa eu ver. Deu 98% do jogo, não sei porquê, tá, galera? Acho que eu devo ter deixado alguma coisa pra trás. Não sei porquê, galera. Mas isso aí foi a série, tá, galera? Deixa eu ver os extras aqui, ó. Prince of Persia 1 ali, galera, tá escrito ali, ó. Eu não sei o que é aquilo ali, tá, galera? Isso deve ser um estilo God of War, lá. Vamos deletar 100% primeiro. Bom, mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido a série. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. O canal do meu irmão tá no primeiro comentário fixado, junto com o do André. Beleza? Foi muito legal trazer esse joguinho, galera. O Prince of Persia, The Sands of Time. Fiquem ligados aí no canal, galera, aqui. Logo em breve eu vou trazer a do... Erro e Fim, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Deixa o likezão, se inscreva no canal. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo aí. Valeu, mano. É nóis.